a nossa cachorrinha de estimação aqui, a Fiona. Fiona, vem aqui. E ela tá com os filhotinhos. Eita. E ela tá com os filhotinhos bem bonitinhos, né, Fiona? Onde, Cássia? Olha. Olha os filhotinhos da Fiona. Quatro nenenzinhos. Quatro nenenzinhos bem bonitinhos. É, três fêmeas e um macho. Né, Fiona? Ela fica toda derretida. Olhando pros nenenzinhos. Olha ela olhando pros bebezinhos. Né, Fiona? O diacho. Dormem, dormem, dormem. Não abriram os olhos ainda não. Eles têm hoje 4 dias de nascida. Né? Né, Fiona? Ela é bem cima, então o gato tá chegando perto dela. Ela já vai proteger os filhotinhos. Ela tá se escondendo do gato. Esse gato aqui é terrível. Esse gatinho aqui é terrível. O Brian e o Milatos. São terríveis aqui, ó. Ela tá se escondendo deles. Tenha calma, Fiona. Eu já vou levar ele daqui pra gente deixar a chiqueta. Ih, cachorro. Tá? Olha se escondendo dos gatos. Olha o medo que ela tem dos gatos, olha. Olha que medo ela tem dos gatos. Essa eu nunca tinha visto, não. Eita, caramba. Olha lá. Tenha calma, Fiona. Ele não vai pegar você, não, ninguém. Rapaz, essa cena eu nunca tinha visto. Olha ela se escondendo dos gatinhos, olha. Eu nunca tinha visto essa cena. Primeira vez agora, tô vendo isso. Ela fica ali pra proteger os filhotinhos se escondendo dos gatinhos, porque os gatinhos são valentes. Vai assim pra cima dela, ou igual uma sonsa d'água. Não, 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 não.